Então, só fecha aí o microfone, quem está com o microfone aberto, por favor. Tudo bem. Então, o pessoal, quem pediu o resumão aí, vocês já têm isso aí no canal lá, né? Tá, já tem tudo lá, tá? O resumo já tá lá também. Além dos vídeos que eu postei para vocês, com a aula completa, tem um vídeos curtos lá de 7, 8 minutos, que é um resumo do semestre que eu fiz no semestre passado para a turma anterior. Então, se vocês forem lá no canal do YouTube, vocês vão achar todos os temas do semestre em vídeos curtos, de 5 a 10 minutos. Então é só ir lá assistir, tá bom? Eu vou usar essas aulas que faltam para aprofundar algumas coisas. E hoje o tema é uma discussão mais conceitual, como eu dizia, sobre a construção do conhecimento. Por que que essa discussão ela é importante? Porque o senso comum, quem não passa por um processo educativo de nível superior, ou não tem acesso a outras formas de educação de uma maneira mais rigorosa e mais complexa, elas acabam trabalhando, operando dentro da ideia de verdade. Isso não é à toa, tá? Se nós fizermos uma arquigenealogia dos conhecimentos, que forma de pensar a nossa sociedade herdou, nós chegaremos numa raiz comum, que eu vou apresentar para vocês. Então, nós temos muita dificuldade em lidar com os diferentes pontos de vista, né? O resultado é que o senso comum, normalmente, ele opera de uma maneira polarizada. A gente pode ver o um exemplo claro disso na política contemporânea. Enquanto as pessoas se opõem de uma maneira virulenta, baseado não na, na, no perspecti na perspectiva, mas baseado na ideia de que eu estou certo e os demais estão errados, tá? Então, o que eu vou apresentar para vocês hoje é uma discussão filosófica que é um enfrentamento entre Platão e Nietzsche, digamos assim. Que são formas de pensar bem distintas, tá? Então, se por um lado, Platão é o cara que entende a verdade como descoberta, né? E que e a sua forma de pensar é a raiz ocidental, nós chegaremos a no radical que forma o senso comum contemporâneo. Então, por exemplo, verdade vem do latim veritate, né? Do radical vero, certo, autêntico, correto. O grego, por sua vez, era aletheia, né? O que não pode ser esquecido, não velado, que não pode ser obscurecido, né? Ou seja, existe uma verdade para esses pensadores. Para eles, a questão era, principalmente para Platão e para toda a escola platônica que veio posteriormente, existe para ele um método, uma forma de se atingir essa verdade. Daí que ele vai criar a famosa alegoria da caverna dele, que eu vou explicar mais para frente. Um outro pensador, né, no outro corner, então tudo aquilo que a gente vê em azul aqui na apresentação é o pensamento platônico. O que a gente vê em vermelho é o pensamento nietzschiano. Para Nietzsche, né, a verdade é só mais uma invenção do homem, né? Então, todo conhecimento ele é fruto de disputas de poder, né? Então, a própria sociedade, né, ela vai sendo, ao longo do seu processo, construindo verdades dentro de um âmbito de enfrentamento cultural, tá? E aí, o objetivo é chegar lá na escola e na educação física. A partir desse raciocínio, né? O quanto a escola, o ensino superior, a própria faculdade, ela se torna herdeira, né? Já no, na sua roupagem científica, dessa construção da verdade, né? O conhecimento científico também possui essa matriz platônica, digamos assim, essa ideia de atingir um conhecimento que é único, que de fato é universal e que todos devemos seguir, por exemplo, tá? Então, esse é o enfrentamento que nós vamos fazer hoje. Vamos começar então por Platão, né? Quem é Platão? Então, Platão é um dos gregos, né? Os gregos são responsáveis por desenvolver a filosofia para o mundo ocidental. É claro que em outras partes do mundo outros pensamentos se desenvolveram, mas
A nossa herança ela é ocidental e ela é profundamente devedora da civilização grega. Então, os gregos começam a romper com o pensamento mitológico, com o pensamento religioso, e param de colocar a explicação das coisas na mão dos deuses e começam a colocar a explicação a partir da arte de pensar, né? Dessa filosofia, né? Que é o amor pelo conhecimento, o amor pela sabedoria. E por que eles podiam fazer isso? Porque eles tinham bastante escravos, né? E também pelo costume de fazer política deles. Como eles criaram um regime chamado democracia, governo de todos, eles já tinham o hábito de debater as coisas. Debater as decisões que iriam ser feitas para o Estado. Mas essa prática de oratória e debate e convencimento político, ela também facilita o surgimento da prática da discussão filosófica, né? E lá, junto com Sócrates, principalmente, né? Há uma mudança das discussões, porque os primeiros filósofos eles eram dedicados a discutir a natureza, né? Então, os chamados filósofos pré-socráticos, eles discutiam o que é a natureza, né? O que é a vida. Então, vários pensadores ficaram conhecidos por tentar explicar a realidade, a natureza. Sócrates faz uma inversão, né? Sócrates, o mestre de Platão, inclusive, há alguns textos que vão dizer que o Sócrates é um personagem conceitual platônico, né? E não uma figura histórica, existente. Eles vão apontam que, com Sócrates, a discussão deixa de ser a natureza e passa a ser o homem. Então, o comportamento do homem, a ética, a moral, elas surgem, então, com Sócrates, que era um cara muito provocador, né? Era o cara do só sei que nada sei, né? Então, E é curioso como o mestre é o criador do perspectivismo, né? Essa ideia de que eu não sei nada, tudo é muito obscuro. Mas aí Platão, o que ele faz como discípulo de Sócrates é criar a ideia de um mundo verdadeiro. Então, o que Platão quer é resolver a questão como estabelecer verdades que sejam válidas para todas as pessoas. E o que Platão faz é opor os sentidos à razão. Então, para ele, esse mundo que nós estamos vivendo aqui agora é o mundo dos sentidos. E o mundo dos sentidos, ele é um mundo inferior. Ele é um mundo, uma mera cópia. É um simulacro do mundo das ideias. Qual é o mundo das ideias? O mundo das ideias é o mundo perfeito, né? Então é assim, por exemplo, o nosso amor que a gente pratica aqui, já que foi falado aí Dia dos Namorados, né? O amor que a gente pratica aqui, ele é um amor interesseiro, ele é um amor enviesado, ele é um amor com ressalvas, ele é um amor limitado. Aonde que você encontra o amor verdadeiro? Só no mundo das ideias. O amor verdadeiro está no mundo das ideias. O amor praticado aqui é uma cópia. Aí vem a expressão amor platônico, né? Que para as pessoas, o senso comum é a ideia de você ter uma paixão que nunca será correspondida. Não, não é isso. O amor platônico é o amor perfeito. É o amor que não tem, né? Que você coloca o bem-estar do objeto ou da pessoa amada acima de qualquer coisa, acima do seu próprio bem-estar. E, assim, aqui o que acontece são imitações. Imitações baratas e inferiores desse amor perfeito. E o que vale para o amor vale para a coragem, vale para o homem, vale para tudo, né? Para qualquer ideia. Lá no mundo das ideias é perfeito. Aqui não, aqui é o mundo dos sentidos. E como que a gente faz, então, para não ser enganado pelos sentidos? Então, a explicação é a filosofia, né? Então, na síntese platônica, nós precisamos usar a razão para criar uma cosmologia, né, que permita a união entre a alma e o corpo e nos faça escapar da cosmogonia, da confusão caótica, né, da matéria bruta sem forma, tá? E onde você faz isso? Você faz isso buscando a verdade pela filosofia. E aí que vem a metáfora da caverna de Platão, né? A alegoria da caverna. Ele conta uma historinha para explicar tudo isso aqui que eu falei para vocês. Depois vocês podem procurar no YouTube, vocês vão achar muitos filminhos explicando com desenhos isso. Mas basicamente a ideia para Platão que alguns homens viviam na caverna trancado e eles enxergavam somente as sombras de uma fogueira na parede. Então a fogueira colocava a luz e o que eles enxergavam eram as sombras na parede, só isso. E eles achavam que aquilo era a verdade. Mas a verdade estava fora da caverna.
E aí, quando um deles, um filósofo, né, usou o pensamento para sair da caverna, e quando ele volta a contar para os outros que a realidade era muito mais bonita que as sombras na parede, que a realidade era cheia de cores e formas e sabores, ele foi desacreditado, atacado, enfim, não foi aceito, né? Então seria mais ou menos essa relação. Quando Platão se coloca como dono da verdade, basicamente ele está dizendo que qualquer um que não concorde com ele está sendo enganado pelo mundo dos sentidos, né? Então veja que esse é um pensamento muito forte, né? Por que que a gente vive então esse mundo dos sentidos, né? Se a verdade ela é metafísica, ela é imutável, ela está fora do nosso mundo aqui, para que que serve esse mundo? Esse mundo serve para a gente purificar os erros. Aqui, o nosso grande objetivo aqui é descobrir a verdade, relembrar a verdade, reconhecer a verdade. É um movimento de ascese, de você se limitar, de você se libertar dos seus erros. Veja que eu não estou falando pecado, mas olha como é próxima essa ideia. Você se liberta dos seus erros para um dia você chegar na perfeição das ideias. Não é o mundo cristão, tá, pessoal? Platão viveu milênios antes de Cristo, né? Então veja, se vocês estão pensando que eu estou falando de religião aqui, eu não estou. Cristo nem pensava em nascer ainda, tá? Isso aqui é bem antes. Bom, quais são as influências do pensamento platônico para a sociedade contemporânea ocidental? Demais, né? Porque o cristianismo, ele vai beber muito nessa fonte. Então, toda essa ideia de você se purificar dos seus pecados para ascender ao céu, tá muito alinhada com o pensamento platônico, né? Então, as universidades também vêm nesse mesmo espírito de descoberta da verdade. A própria escolástica, né, o modo de que vai dar origem ao método científico posteriormente, eles trazem consigo essa ideia de uma descoberta, tá? Então, mesmo quando o mundo feudal rui, né? Quando o pensamento religioso dominante durante toda a Idade Média ele começa a ser modificado pela ascensão do capitalismo e da burguesia na modernidade, essa concepção de descoberta persiste. Então, o que os filósofos fazem é tirar Deus do centro do conhecimento, né? Então, assim, Platão coloca o quê? O mundo das ideias como o mundo perfeito. O cristianismo vem e faz uma adaptaçãozinha e coloca, né, o mundo divino, o mundo de Deus como centro da perfeição. Quando a modernidade chega e o mundo deixa de ser teocêntrico, que passa a ser antropocêntrico, tira-se Deus, coloca-se o homem. O homem é o centro à medida das coisas, né? O pensamento dominante. Hoje, o pensamento dominante não é o religioso. Existem muitas pessoas religiosas, as igrejas são importantes, são uma força política, né? São tão forças políticas que estão elegendo aí um monte de deputado, estão querendo dar golpe na Constituição e tudo mais. Mas o mundo não é mais religioso. O mundo é voltado para esse pensamento moderno da concepção de Estado, da concepção de dinheiro. Algumas pessoas vão dizer que o Deus contemporâneo, na verdade, é o dinheiro, né? Que nós mudamos do antropoceno, do período de centralidade do homem, para um capitaloceno, né? Um centro do capital. Mas os filósofos modernos que vieram, Descartes, Spinoza, Hume, Bacon, Locke, Kant, Hegel, todos eles eram idealistas. Ou seja, todos eles operavam na raiz da verdade. Mesmo fossem eles idealistas ou materialistas, né? Idealistas, por exemplo, como Descartes, eles apontavam uma descoberta da verdade, que é essa raiz platônica que começa lá atrás, milênios antes. Tá? Então é assim que o senso comum opera na chave da verdade. As pessoas têm muita dificuldade de entender que a outra pessoa é um outro ponto de vista. Para todo mundo existe uma verdade sobre as coisas, né? Só que essa verdade ela não é facilmente atingível, mesmo para quem acredita nela, né? Por exemplo, o direito é todo ele baseado na questão da descoberta da verdade. Como ela é difícil, você trabalha com testemunha, com advogado de defesa, com advogado, né, com promotor, com juiz. É toda uma estrutura montada, porque você não chega nessa verdade tão facilmente assim, né? Mesmo uma verdade factual, ela não é tão facilmente consensual, digamos assim. Quiçá uma discussão filosófica, conceitual, ela é ainda muito mais suscetível de perspectivas distintas, né? Quem quiser entender um pouquinho mais sobre isso, pode assistir um filme chamado Matrix, que quem não assistiu tá reprovado esse semestre, tá? Não vai passar.
porque é uma obrigação assistir esse filme. E esse filme, ele fala um pouco sobre isso, né? Existe o mundo real, só que é como se fosse uma inversão, né? O que a gente está vivendo é um mundo mentiroso que está rodando num software na nossa cabeça. Oi? Kenny Rivers. Isso, Keanu Reeves, esse é o clássico, né? Esse O filme John, é o para quem é novo aí, não assistiu, é o cara do John Wick, né? Tem que assistir John Wick que você também. quer dizer com essa frase? Não entendi. Eu quero dizer que tem crianças de 17 anos nessa sala, só por isso que eu falei. Porra, Tem gente Matrix que é tá. clássico demais. Como é que é, Novi? Matrix é clássico demais. Quem que não assistiu ainda essa porra? Então, por isso que eu tô falando, se não assistiu, vai ficar em DP já. Não, tem que assistir hoje, é obrigação. Senão não vai ser É aprovado. até junho. Até 12 de junho, tá bom, vai. Até 12 de junho para assistir. O que acontece Essa nesse data filme é que. depressão. Vou até lavar a louça agora. Boa. Nesse filme é oferecida uma pílula, né? Eu não lembro qual é a cor agora. Eu acho que se ele toma verde, ele descobre a verdade. E se ele toma a vermelha, ele continua na mentira. Uma coisa assim, eu não lembro as cores. Mas a questão é: esse filme também opera na ideia de que existe um outro mundo verdadeiro. E que esse mundo aqui é um mundo falso dos sentidos. Bom, isso é o que Platão pensa. E aí vem Nietzsche e vai dizer que não, né? Nietzsche vai dizer que todo o conhecimento ele é uma produção do homem. Não existe nenhum conhecimento superior ao outro. O que acontece é que tem conhecimentos que se impõem aos outros, né? Existe conhecimento que ganha força perante outros. Então todo conhecimento ele é fruto de forças em disputa que ganhando e vão construindo verdades. Então, por exemplo, quando o cristianismo chega no Brasil, ele coloca aqui hoje a maior parte do brasileiro é cristão. Então, eu, por exemplo, apesar de não ser muito religioso, eu sou cristão. Mas se a gente nascesse na Índia, as forças foram outras. Outras forças se impuseram. Então, lá, a grande chance de você ser hinduísta, né? Ou budista, ou até mesmo muçulmano, mas. O cristianismo está bem longe lá de ser uma das mais fortes, né? O ano passado eu tive o privilégio de visitar o Egito. O Egito é um país muçulmano, quase que inteiramente. Tem lá uma até os cristãos que tem lá não são cristãos da Igreja Católica Apostólica Romana. Eles são cristãos ortodoxos. É um outro tipo de cristianismo. É muito doido. Eu fui num culto cristão lá, que inclusive ele sofre preconceito lá. Aqui a gente faz um preconceito com quem é da Umbanda, por exemplo, né? Lá quem sofre o preconceito são os cristãos. E eu fui lá para conhecer uma igreja cristã. Inclusive eu conheci a capela, a caverna onde Jesus ficou escondido de Herodes, porque lá é um ponto turístico lá e tal. E é totalmente diferente. Não tem nada a ver com a Igreja Católica Apostólica Romana. É outra pegada, é um outro tipo de ritual, é a mesma Bíblia, é Cristo, mas é outra prática, é outra forma de entender as coisas. Ou seja, então, por que eu peguei o exemplo? O que vale para a religião, vale para a ciência, vale para a filosofia, vale para a sociologia, vale para o senso comum. Em algum momento, a nossa cultura foi produzindo a ideia de que mulher tem que ter cabelo comprido e homem curto, por exemplo. Poderia ser o inverso, né? Então, tudo que a gente entende como verdade, ela é produzida nessas forças, né? Então, se vocês lerem o livro do Mário Sérgio Cortella, é um livro que não é muito acadêmico, assim, mas para iniciação na graduação, ele é um livro interessante. Ele começa dizendo, desde a época que a gente começa a deixar de ser um macaco, e vai mostrando como essas forças vão operando. Num embate sem fim pelo perspectivismo, né? Para cada um impor a sua forma, a sua maneira de pensar, né? Então, não existe uma realidade natural nessa visão nietzschiana, né? Existe o quê? Existe a produção de cultura a partir de processos de enfrentamento, né? Todo conhecimento é uma produção cultural, tá? E a cultura não é hereditária, né? Então, assim, cada regeneração, ela recebe uma cultura. Quando você nasce num mundo que já possui muitas coisas dadas, mas ele está em constante transformação. Inclusive, nós podemos ser vetores de transformação, né? Você pode pegar desde um exemplo
gritante, né? Pessoas que modificam completamente a cultura que ela nasce, né? Pessoas revolucionárias ou pensamentos revolucionários que atravessam muitas pessoas. Mas você pode pensar em coisa pequena, por exemplo, né? Na sua família, o pai decide quem a profissão. Todos seus irmãos, seu pai que escolheu. Vai ser advogado, vai ser médico, você vai ser engenheiro. Aí você fala: não, eu quero fazer educação física. Pronto, você já está rompendo com essas relações de poder. No passado, se você não fosse determinada religião, você poderia sofrer muito por isso. Você ainda pode, mas menos, né? Ou seja, até a década de 50, década de 50, não, década de 30 ou 40, não sei mais ou menos a data, as mulheres não votavam. E as mulheres não podiam trabalhar, e as mulheres serviam só para cuidar da casa. Então as mulheres do passado se revoltaram, mudaram as coisas. Então, assim, a cultura continua esse processo que nós precisamos nos apropriar para que a gente entre, né, nesses embates e que a gente possa também modificá-la a partir dos nossos valores, né? Então, no fundo, nós estamos falando de valores. E para a gente. Nós recebemos o mundo com valores prontos. Só que esses valores não são naturais, eles não vêm no nosso código genético. Então nós podemos mudar os valores, né? Isso é interessante. Bom, então não existe, se não existe verdade, então tudo que eu penso é válido. Bom, aí a gente tem que tomar cuidado para não cair no relativismo. Vou fazer uma pergunta, por exemplo. A gente sabe que algumas tribos africanas, elas mutilam as mulheres para que elas não sintam prazer no sexo. Isso aí vocês encontram na internet. Pois bem, aí a gente pergunta assim: será que os outros países, as outras culturas devem fazer alguma coisa com relação a isso? Aí, se você cair no relativismo, você vai falar assim, ó: não, mas tem que deixar, porque é a cultura deles. Veja, não é isso que eu estou defendendo aqui, tá? A perspectiva que eu estou argumentando é o perspectivismo, não é o relativismo. O perspectivismo é a ideia de que cada pessoa, cada ser humano, cada cultura, cada grupo, cada família enxerga a realidade de uma maneira um pouco diferente. Por quê? Porque os valores são diferentes. O modo de pensar é diferente. Quando você começa a se relacionar com alguém, você percebe, né? Ela tem uma outra criação, ela dá valor para outras coisas. E você tem que aprender a trabalhar com esses pontos de vista diferentes, com esse perspectivismo. Mas machucar alguém, maltratar alguém, fazer mal para alguém, ele é a mesma coisa em qualquer cultura. Então, atacar a mulher, atacar crianças, fazer mal para o próximo, ser violento, isso é válido em qualquer cultura e não é justificável. Né? Então, o perspectivismo ele está acompanhado de um guia ético. E qual é o guia ético? Né? Eu acho que cada um tem direito de criar seus próprios valores. Ah, eu quero dar valor para dinheiro. Vai ser feliz, vai ganhar dinheiro. Eu quero dar valor para uma vida no campo. Então, eu quero trabalhar quase nada, ficar de boa. Vai atrás disso. Eu acho que cada um tem o direito de buscar os valores, né, que te perseguem, que você acha interessante, que te faz bem, enfim. Agora, ninguém tem o direito de fazer mal para o outro. Ninguém tem o direito de impor o seu valor para o outro. Ninguém tem o direito de impor a sua religião para o outro. Ninguém tem o direito de impor a sua sexualidade para o outro, né? Então, ninguém tem direito de fisicamente maltratar o outro, tá? Ou psicologicamente, verbalmente, etc. Né? Então, você tem direito de se defender se alguém te atacar, né? Mas você não tem direito de fazer mal para alguém deliberadamente. Então, relativismo não é perspectivismo. O perspectivismo é a ideia de que nós construímos coletivamente o conhecimento. Então, o conhecimento ele é sempre social e político. Logo, não existe nenhum conhecimento que é neutro. Porque o conceito de política utilizado aqui é o conceito de polis, né? Polis é o nome da cidade grega. Como os gregos tomavam decisões sobre como eles deveriam governar a cidade, porque era um governo de todos, todos entre aspas, né? Porque não incluía nem as mulheres, nem os escravos, nem as crianças. Mas todos os homens adultos, ao contrário de todo do resto do planeta, talvez, que o governo era sempre de uma aristocracia, de uma família, ou às vezes até de um tirano, de um ditador, né? Os gregos criaram esse governo de mais pessoas. E você discutir a polis era fazer política.
Então é impossível você não se envolver com política, porque você está decidindo a sua própria vida. Sabe qual é o termo que eles criaram para quem não se importa com a vida coletiva e se importa só com a própria vida? Pessoa que se preocupa só consigo, né? Vem do idios, é o idiota. Então hoje, quando a gente chama alguém de idiota, a gente não sabe nem o porquê. Idiota é a pessoa que se preocupa só com o próprio umbigo, né? Que não se preocupa com a construção coletiva política do conhecimento. Logo, nenhum valor é neutro. Não existe neutralidade, né? Se você está sempre pró ou contra alguma coisa, né? Não tem como você ficar. É igual você passar na rua e você vê alguém, uma criança grande batendo na pequena. Se você não tomar nenhuma atitude, você está favorecendo a que está batendo. Não existe neutralidade. Ah, eu não vou interferir nisso, não vou fazer nada. Não existe isso, né? Não existe um conhecimento que não tenha uma filiação de valor. Mas, assim como eu acho que vocês têm direito de defender os seus próprios valores, eu acredito que há limites para isso. Qual é o limite? Eu não tenho direito de impor os meus valores ao demais. Eu não tenho direito de impor os meus Professor, valores. Oi, pode falar. desculpa, eu você falou sobre se você tem o direito de se defender, você tem o direito de defender outras pessoas que estão mais fracas ou apanhando, mas tipo assim, eu sou lutador de jiu-jitsu, sou faixa marrom. Aí tipo assim, se eu sei que eu vou, por mais que eu seja agredido, por mais que eu sei que eu vou bater nele, sei que eu vou machucar ele, tipo, dizendo assim, seria apropriado eu me defender ou, tipo, ignorar? Não, eu acho que você tem o direito de se defender, mas você não precisa machucar o outro para se defender, né? Eu também sou lutador de jiu-jitsu, você pode muito bem se defender sem retribuir o mal, né? Vamos tentar trazer isso fora da esfera da luta, assim, física. Você pode, enquanto professor, defender alguém que está sofrendo mal sem você atacar o atacante, né? Duas crianças estão brigando. Você pode separar a briga sem precisar humilhar e bater na que estava agredindo, né? Você vai educar ela, você não vai retribuir. Não é vingança, sabe? Não é se vingar. Então, assim, enquanto lutador, você pode se defender, sim. Mas não precisa matar o outro para se defender. Você pode só contê-lo. Só para que ele não te dê um soco na cara. Só para que ele não enfie uma faca em você, né? Então, essa ideia de você se defender, eu acho que é um direito, né? Eu estou expondo aqui uma discussão de valor que nem é o ponto da aula, mas ela é interessante. Porque o único valor que eu vou defender acima de qualquer outro é a vida. E que é o direito de vida de todos, não só a minha. Então, se tem alguém fazendo mal para a minha vida, eu tenho o direito de me defender. Mas eu não tenho o direito de fazer mal para o outro. E se eu vejo o outro sendo maltratado, eu tenho a obrigação de intervir. É só isso que eu estou defendendo, mais nada. Mas, por exemplo, eu não tenho o direito de atacar a pessoa que faz mal para o outro. Porque daí é vingança, né? De invertir o jogo. Exatamente, aí é vingança. Aí eu não estou querendo acertar. Eu estou querendo me vingar. Eu estou querendo fazer mal. E aí eu já não. Eu pessoalmente, eu não defendo isso, tá? Não é o que eu estou pregando aqui, né? Mas o ponto que interessa Sim. para a gente aqui é que não existe neutralidade. Para Platão, existe uma verdade. Para Nietzsche, não existe uma verdade. Existe conhecimento produzido coletivamente, e esse conhecimento ele nunca é neutro, ele sempre reflete uma perspectiva, né? Então, alguns exemplos rápidos aqui para eu trazer para a educação física, finalmente. Olha lá, esse mapa mundi, o planeta não é redondo? Por que que a Europa está no centro? Olha o centro aqui, a Europa. Por que que a Europa está no centro? Alguém sabe me dizer? Isso é uma perspectiva do mapa. Exato. Quem criou essa perspectiva? Aí, não sei. Os Os europeus. europeus. Exatamente. É porque eles vão colocar eles no centro, é óbvio. Se você for em outras. Tem locais do mundo, Japão, por exemplo, Estados Unidos, que o mapa mundi deles, eles estão no centro. Eles estão no centro, né? É esse mapa aqui, ele que faz os caras que acreditam em terra plana, né? Acreditar que o mundo é desse jeito, né? Curiosidade da terra plana aí, né? Bom, outro exemplo. Por que a gente chama de orientado e desorientado?
Quem está orientado sabe o que está fazendo. Quem está desorientado não sabe o que está fazendo. Alguém sabe essa? Ninguém? Porque os europeus, quando eles iam navegar, eles iam para onde? Para o Oriente. Então eles tinham que fazer isso aqui, ó, ó. Dobrar o cabo da Boa Esperança para chegar nas Índias, né? Então, se ele tivesse indo para o Oriente, ele estava orientado. Se ele se perdesse e fosse para cá ou para cá, ele estava desorientado, porque eles não estavam indo mais para o Oriente. Inclusive, foi assim que Pedro Álvares Cabral invadiu o Brasil e Cristóvão Colombo invadiu a América do Norte, né? Outro exemplo. Por que que a gente se chama toda essa população que morava aqui nas Américas de índio? Porque tinha várias tribos. Não, porque para onde que os europeus queriam ir? Eles queriam ir para a Índia. Aí eles Isso, eles acharam que queriam ir estava para a na Índia. Índia. Aí eles chegaram aqui no Brasil acreditando que eles estavam aqui, e aí, pô, então esses caras são os índios, né? Porque a gente tava querendo ir para a Índia, são os índios. E aí ficou índio, né? Tudo, os povos aqui, eles têm nomes, eles são Tupi-Guarani, eles têm outros nomes. Mas a gente chama tudo de índio, porque a gente tá cagando para eles, né? Então a gente chama tudo de índio. Mais de 300 etnias é tudo índio, né? Então são os bárbaros, por exemplo. Quando tinha o Império Romano, quem consegue explicar para mim o que é um bárbaro? Vai, o que é um bárbaro na visão de vocês? Quando eu chamo alguém assim, você é um bárbaro, tá chamando o quê? Praticamente de burrice. Bárbaro, pelo que eu sei, era uma pessoa agressiva, não eram? Que Pode lutavam. ser. Pode ser agressivo. Quem mais falou aí antes? Eram parte de uma sociedade nórdica, não é? Os nórdicos eram bárbaros, mas não eram só os nórdicos. Os vikings também, né? Eles eram bastante agressivos e resolviam tudo na porrada. Então, veja, da onde que Eram os nórdicos. chegou pra gente essa ideia de que os vikings eram agressivos e os romanos não? Olha só, olha como é louco isso, né? Bárbaro pra gente era todo povo que não era cristão, porque Roma não dominou a Europa inteira, né? Roma pegou boa parte da Europa, mas tinha vários povos espalhados aqui, né? Então, por exemplo, tem os bretões, que depois vão dar origem à Inglaterra, né? Os anglo-saxões, etc. Vários povos aqui, né? Mércia, né? Um monte assim. Eu gosto desses seriados, mas eu nunca decoro os nomes. Todos esses povos, eles não eram cristãos. Eles não eram dominados por Roma. E Roma achava que os romanos se achavam superiores. Então, todo mundo que não era cristão romano, eles chamavam de bárbaro. Todos os povos. Assim como todos esses eram índios, todos esses eram bárbaros. E como que chegou pra gente a história de que os bárbaros, de como os bárbaros eram? De que eles eram agressivos, de que eles eram violentos, de que eles eram pagães, ou pagões, não sei, pagões, eu acho. Ou seja, os romanos eram civilizados, os bárbaros não. Né? Estão percebendo essa ideia de ponto de vista? Todos esses exemplos, pessoal, é para a gente entender que o conhecimento, na perspectiva nietzschiana, ele não é uma verdade absoluta, ele é uma construção de perspectiva baseada em disputa de valores. Bom, que raios que isso tem a ver com a educação física, então, né? Que isso tem a ver com a nossa discussão aqui? Então, chegamos lá no que interessa. Vocês que ficarem até o final e se formarem, vocês serão o tempo todo apresentados para várias perspectivas. Como que uma pessoa que não é educada, que não estudou, que não tem acesso ao conhecimento, que não lê, que não, né, enfim, que não estuda, né, de alguma forma, seja no ensino superior ou não, como que ela se comporta? Ela se comporta defendendo verdades absolutas, seja a verdade dela qual for. Os pessoas de seita e culto costumam ser ainda mais fanáticas, né? Então essas pessoas, elas operam sempre na chave da verdade. E você tem que o tempo todo seguir aquela verdade. Né? Você é muito criticado se você não seguir a verdade. Quando você passa por um processo de ensino superior, espera-se que você entenda a perspectiva da construção do conhecimento. Mesmo o científico não é uma verdade. O conhecimento científico ele é diferente do conhecimento filosófico, que é diferente do conhecimento artístico, que é diferente do senso comum, que é diferente do conhecimento religioso. Cada um está dentro da sua forma de pensar e agir, né?
E você tem que saber fazer a leitura disso. Então, como que eu opero? Mesmo o conhecimento científico, ele não é a verdade, ele é provisório. Então, o tempo todo está saindo novos estudos que contestam. Eu gostava de fazer esse exemplo com um ovo, né? Tem dia que sai estudo que ovo é bom, no dia seguinte sai um estudo dizendo que ovo é ruim. Mas o melhor exemplo para a gente falar agora é a tal da cloroquina, né? Então, veja, não tem consenso. Não tem consenso algum. A ciência ainda está estudando, se debruçando. Não é uma verdade. Ela está nesse processo de inventar uma vacina, de inventar um tratamento, né? Então, não tem verdades absolutas, né? Então, enquanto pessoas do ensino superior, pessoas formadas, pessoas cientistas, pessoas que, né, que pensam filosoficamente, que saem da caixinha, vocês têm que ser capazes de analisar criticamente qualquer ideia. Toda perspectiva merece uma crítica. Nenhuma verdade ela é tomada a priori. Então, toda vez que você discute alguma coisa, você não está discutindo uma verdade, você está discutindo perspectivas. Significa que qualquer ponto de vista é válido? Claro que não. Pessoas que gastam mais tempo para estudar determinado assunto, elas têm mais chances de entender do assunto de quem não estuda nada. Então, por exemplo, agora, quem vocês vão ouvir no caso da pandemia, né? Vocês vão ouvir político ou vocês vão ouvir médico, cientista, infectologista? Então, assim, eu defendo, do ponto de vista, que você tem que escutar quem estuda o assunto. Mas entre quem estuda o assunto não tem consenso. Então, significa que quem estuda o assunto não é dono da verdade. Ele só tem mais chances de estar correto. Mais chances. Não significa que ele tenha a verdade absoluta. Porque verdade absoluta você vai encontrar só no campo da religião. Religião é campo absoluto da verdade. Agora, na ciência, não. E vocês estão fazendo uma faculdade para estudar ciência. Então, o método de treinamento que é o melhor hoje, amanhã não é mais. A verdade absoluta sobre o agachamento hoje, amanhã não é mais. A melhor forma de dar aula na escola é assim hoje, amanhã já não é mais. Então é esse processo que vocês têm que ser críticos. Nunca, nunca pegar um conhecimento e colocar para você como se fosse você. E aí você começa a defender aquilo como se fosse um ataque a você, sabe? Sabe quando você gosta tanto de um time? São Paulo, Corinthians. Eu não sei como as pessoas gostam do Corinthians, mas tem gente que gosta. E você defende aquilo como se fosse a sua vida. Você fala assim: Nossa, meu Deus do céu, estão falando mal do Corinthians, deixa eu ir lá xingar. Filha da puta de professor, tá tirando sarro do timão. Sabe? Existem pessoas assim. Talvez alguns de vocês aqui sejam assim. E tudo bem, quer ser assim com time? Pode ser, né? Eu acho que time é assim mesmo, né? É paixão. Esporte é essa coisa meio irracional. Mas. No campo da educação física, enquanto futuros professores, enquanto futuros profissionais, vocês têm que ser capazes de dosar as coisas, criticar, nunca adotar uma verdade como absoluta, e todo o conhecimento que vocês têm noção que ele é provisório. Que cada leitura de um novo livro, a cada leitura de um novo artigo, a cada debate, a cada aula, a cada apresentação no congresso, a cada experiência que você faça, a cada dia a dia ali no trabalho, dando aula, fazendo fitness, na sala de musculação, na recreação, não interessa onde, a cada dia você vai aprendendo coisas novas. Então, se você sabe que você não é dono da verdade, isso demanda o quê? Demanda humildade. Demanda a humildade de se posicionar como um eterno aprendiz, né? E também demanda a criticidade de não deixar ninguém te enganar também, né? Então, é duas coisas. Você não é o dono da verdade para ficar impondo o que você pensa aos outros. Mas você também não vai ser um besta, que qualquer Zé Ruela vem e fala alguma coisa para você e você fala amém. Sabe, igual pessoas que gostam de ficar seguindo político, né? Pessoas que falam amém, pessoas que, tanto de um lado quanto do outro, elas adotam lá o político de estimação delas e elas defendem como se estivesse falando mal do pai. Às vezes não defende nem tanto o pai e a mãe como defende um determinado político de estimação. Então não façam isso, vocês são pessoas do ensino superior. Não defendam. Pensadores também, né? Ou métodos. Vamos trazer para a educação física de novo, né? Que política anda meio polêmica ultimamente. Eu sou da musculação, eu não sou do CrossFit. Ah, eu sou do currículo cultural, eu não sou do currículo psicomotor. Sabe essas coisas, assim, essas tribos que vão se montando e você vai defendendo aquilo só porque você escutou, né, alguém falar e você não teve a capacidade crítica de analisar. É claro que a gente lida com verdades provisórias, né? Eu tenho a minha convicção de hoje, mas a minha convicção de hoje, ela está todo dia sendo colocada sobre júdice. Todo dia eu questiono as minhas verdades.
Todo dia eu leio mais, questiono aquilo que eu entendi, vou atrás de outras fontes, não aceito uma única fonte como... Por exemplo, se eu leio só um autor, como é que eu vou conseguir criticar ele? Se eu assisto o mesmo canal do YouTube todo dia, como é que eu vou criticar o que ele está falando? Se eu só leio, assisto o mesmo canal na televisão, se eu olho os mesmos sites, se eu assisto a mesma aula do mesmo professor, como é que eu vou ter a capacidade de ponderar as coisas, de pesar? Como? Se eu escuto só uma fonte de informação, né? Ou pior ainda, se eu acredito só nas coisas que me chegam pelo WhatsApp, qual o poder crítico que eu tenho de analisar esse conhecimento? Enquanto eu não for capaz de pegar aquilo que eu acredito e juntar com aquilo que eu não acredito, colocar as coisas para dialogar, pensar em cima daquilo e construir uma outra verdade que vai ser colocada em xeque no dia seguinte por um outro pensamento, enquanto eu não fizer isso, eu sou refém do senso comum. Eu sou uma pessoa limitada, uma pessoa que vai com a maré, que recebe ordem dos outros, que obedece, que é incapaz de pensar por si, que é incapaz de tomar as próprias decisões, que é incapaz de cuidar da própria vida e vai seguindo a vida como se fosse aquela coisa morna que só vai indo e seguindo e falando amém e tá bom, né? Não toma as rédeas da vida na própria mão, sabe? Não toma o controle das coisas e tenta fazer um escrutínio do próprio pensamento. Tá? Então era essa a defesa que eu queria fazer hoje aqui para vocês. Então eu vou parar a gravação e vou abrir para perguntas, tá?